Conseguem ouvir bem? Ok. Basicamente, a empresa com quem nós estávamos a trabalhar tinha a produção, tinha a plataforma em venda, mas queria otimizar para melhorar os custos, como é óbvio. Porquê que eu escolhi a engenharia mecânica? Porque na altura me pareceu, de todas as engenharias, eu sabia que queria engenharia, a que tinha uma amplitude de tópicos e de competências maior do que todas as outras. Sendo engenheiro mecânico, nós podemos fazer tantas coisas diferentes, como da aviação, o setor automóvel, estruturas, avaliação de estruturas, FAA, CFD, muito em software, por exemplo, conheço pessoas que trabalham na ANSYS como engenheiros de software, Railway, que também faz parte da minha carreira, e agora Project Management, que também faz um bocadinho parte da minha carreira, mas isto são só alguns exemplos. A diversidade que a engenharia mecânica nos dá é tão grande que podia estar aqui até amanhã a falar sobre isso. Porque o IST? Porque, pelo menos na altura, era o melhor e também o mais difícil, como vocês provavelmente sabem. Quando saí, quando acabei o curso, eu queria fazer projeto. Não disse antes, mas também por influência do meu pai, que faz projeto mecânico, é engenheiro mecânico e faz projeto mecânico. Eu queria fazer projeto, queria fazer design. E entrei em contacto com um antigo professor, o professor Lamy Figueiras, não sei se alguém conhece o Lamy Figueiras, que na altura deu introdução ao projeto mecânico. Ele estava a contratar para o entroncamento para fazer duas séries de vagões de mercadorias da ferrovia, e isto seria no entroncamento. Eu fui entrevistada pela equipa e consegui o trabalho, gostei muito de poder fazer aquilo que eu queria logo a sair da faculdade, o que não era uma coisa fácil na altura aqui em Portugal, ir fazer realmente projeto. Na minha opinião, esta oportunidade e este trabalho definiu-me como engenheira, porque eu fiz tudo desde a interação ao cliente, design, testes, certificação, estive envolvida na normalização até a entrega ao cliente. E como era um projeto muito pequenino e uma empresa, um projeto pequenino com uma equipa muito pequenina, dá para fazer tudo um pouco, e sendo esse o início da minha carreira, tive a capacidade de testar o que eu gostava mais, o que eu conseguia fazer melhor e quais eram os meus interesses. Mas eu estou a falar sem mudar. Mais uma vez, como eu já tinha dito, a equipa era muito pequenina, no ponto máximo éramos 12 pessoas no escritório, é claro que havia mais pessoas na linha de produção. Tínhamos gestão, logística, qualidade, os desenhadores e o chefe de produção. Algumas das pessoas eram pessoas com 30 anos de experiência na ferrovia, o que também foi uma grande vantagem para mim, mas que nem todos gostavam muito de uma engenheira nova, menina, no seu campo de ação. Mas isso mudou com o tempo. O nosso escritório era mesmo por cima da linha de montagem, que foi fantástico, porque tínhamos qualquer dúvida, íamos lá abaixo e falávamos com quem sabia daquilo há 30 anos, mesmo não tendo estudado sobre o assunto, sabem, e esse conhecimento é extremamente importante. Eu fiz também elementos finitos. Inicialmente tínhamos subcontratado os elementos finitos ao ISQ, mas com algum convencimento da administração conseguimos trazer o ANSYS para dentro de casa, e nós fizemos então os elementos finitos dos vagões e desenvolvemos formas mais rápidas de fazer análise estrutural para poder competir em novos concursos de vagões. Fizemos muito testes de ruído, testes de frenagem, testes de linha de entrega ao cliente. Alguns deles fui eu própria que defini o teste,
Outros foram subcontratados, porque não tínhamos autoridade para o fazer, mas também foi uma experiência muito interessante. Também fizemos, eu fiz inspeção de primeiro artigo, fomos aos fornecedores assegurar que a qualidade dos artigos que estávamos a receber era adequada, e fizemos também muita certificação, porque a ferrovia, eu peço desculpa se eu às vezes paro um bocadinho, mas as palavras vêm em inglês e já não vêm em português com tanta facilidade. A ferrovia é uma indústria muito normalizada, tem as normas são definidas até à ínfima, até ao milímetro, o contrário completamente da aviação. E como tal, havia imensas normas para conhecer e para aplicar, e estávamos também em transição para o sistema europeu de normalização. Nós, como empresa de referência no setor em Portugal, fomos também convidados a ajudar na preparação e na adaptação dessas normas para português. Mais uma vez, foi uma experiência muito interessante e só possível numa empresa tão pequenina, ou, a empresa em si não é pequena, mas numa equipa tão pequenina em que temos que fazer um pouco tudo. E finalmente entregámos ao cliente as duas séries de vagões com sucesso, talvez não dentro do tempo necessário, mas com sucesso, e os vagões andam por aí. Eu tenho duas fotografias. Esta foi uma fotografia tirada aqui, ali à frente. Nós trouxemos um vagão até aqui. E foi muito giro, muito interessante trazer o nosso vagão até à nossa escola. Muito orgulhosa neste dia. E esta é uma fotografia num dos vagões com a equipa toda. Eu estou ali num cantinho. Também muito orgulhosa neste dia, que foi o primeiro em entregue. Mas depois acabou. Não tínhamos... O projeto acabou. Tentámos ganhar novos projetos, o que não aconteceu, o mercado estava difícil, estávamos durante uma crise, e não havia 100 projetos para fazer. Eu tinha trabalho, podia continuar dentro da EMF, a empresa de manutenção de equipamento ferroviário, mas não tinha por onde crescer, por onde evoluir, fazer coisas novas. Então decidi que tinha que sair de Portugal. Eu queria aprender como é que se trabalha noutros países, como é que se trabalha noutras indústrias, e principalmente sair da minha zona de conforto. Eu estive na EMF durante 4 anos e já sabia o que é que tinha que fazer, não era, já estava confortável ali, então estava na altura de mudar. Candidatei-me a vários trabalhos em todo lado. Quando decidi sair, vou sair, para onde? Logo se vê. E candidatei-me a vários trabalhos na Noruega, da Alemanha, e à Rolls-Royce também. A Rolls-Royce não foi das minhas primeiras entrevistas, mas foi a primeira que me convidou fisicamente para uma entrevista no sítio deles. Fiz uma entrevista telefónica, fui a Derby, que é onde a Rolls-Royce opera, ou melhor, a Civil Aerospace opera no Reino Unido. E fui entrevistada e consegui o trabalho. Eu fiquei... Na altura não conseguia mesmo acreditar que era possível, porque as expectativas na altura que nos eram postas, a forma de pôr isto se calhar não é melhor, mas que não era uma coisa assim tão fácil chegar a uma empresa que de renome internacional, líder mundial no mercado, nós daqui de Portugal, e não foi assim tão difícil. Entrei e fiquei mesmo muito contente de entrar, mesmo muito contente, como podem imaginar. As entrevistas foram muito amigáveis, as pessoas puseram-me extremamente à vontade, foram entrevistas técnicas, mas eles não queriam saber o que é que eu sei, querem saber como é que eu raciocino. Porque é impossível eu dizer, sou engenheira mecânica, venho de ferrovia, sim, eu sei tudo o que há para saber sobre motores de aviões. Não é assim, mas o interessante era saber
como é que eu raciocinava e como é que eu chegava às soluções. E então puseram-me dois ou três casos, gráficos que eu nunca tinha visto, métodos de análise que eu nunca tinha visto, explica-me o que é que se passa aqui. E eu achei que isso era uma maneira muito inteligente de recrutar pessoas, porque é isso que interessa, não é o quanto nós sabemos, é saber que sabemos pensar. E é isso que o técnico, sem dúvida nenhuma, me deu. Saber pensar e saber desenrascar-me e saber... Eu não sei como é que se faz, mas eu vou descobrir. E isso definitivamente vem do técnico. Também porque é muito difícil. O meu primeiro trabalho na Rolls-Royce foi como stress engineer. Eu não traduzi porque não é fácil traduzir, mas engenheiro de análise estrutural, basicamente. Eu fiz isto nos motores em voo, de fleet. Incluía problemas durante o voo, problemas de segurança detectados. O meu trabalho seria, sim, há um problema de segurança, não há um problema de segurança, e provar por análises, se conseguisse, provar por análises que estava tudo bem, que podíamos continuar a voar ou que tínhamos de fazer alguma alteração. Isso também depois dava origem a modificações de desenho, de projeto, que também acontecem por outras razões, como redução de custos, como melhoria de performance, a redução das vezes que tem que se fazer manutenção ao componente. Todas estas análises faziam parte daquilo que eu fazia num dia a dia. Aspectos mais importantes de quando eu entrei na Rolls-Royce, a diferença para quando eu estava na EMF a trabalhar em Portugal, foi o desenvolvimento e a importância que a empresa dava à formação. Aqui de lado, ali de lado, podem ver a lista de formações que eu fiz até hoje. São cerca de 97 formações, algumas uma semana em sala, outras através da internet, do nosso sistema interno, mas 26 destas são puramente técnicas. Ou seja, a Rolls-Royce realmente investe em nós, ao dar-nos tanto, porque é caríssimo a fazer tanta formação, e eles realmente investem em nós, e nós temos assim a capacidade de depois dar de volta à empresa. Outro dos aspectos muito importantes que também não era formalizado aqui em Portugal é a avaliação de performance. Todos os anos temos objetivos definidos e no fim temos uma avaliação de como é que estávamos perante esses objetivos e perante as competências normais do nosso nível profissional. Para mim isso é muito importante, mesmo que eu não tinha uma avaliação de performance formal, eu estava sempre a pedir feedback, porque é a única maneira de eu entender onde é que as pessoas acham que eu não estou ou bem, ou posso fazer melhor, e investir nessas áreas em vez de estar sempre a fazer aquilo que faço melhor. São os dois pontos que eu acho que realmente fizeram a grande diferença entre o trabalho que eu tinha antes e o trabalho que eu passei a ter depois. Quando cheguei à Rolls-Royce, fui muito bem recebida, é claro, mas foi-me dado o espaço para crescer e para assentar no meu trabalho, para perceber o que é que acontecia à minha volta. Eu passei a trabalhar com uma equipa de talvez umas 10 pessoas, com um team leader e depois um líder de equipa a nível superior. Estamos a falar de pessoas com mais de 30 anos de conhecimento em elementos finitos, ou seja, eles sabem elementos finitos desde que eles apareceram. E eles sentaram-se ao pé de mim e explicaram-me as coisas todas que eu precisava de saber. A Rolls-Royce tem um programa de elementos finitos interno, como é óbvio, não sabia mexer no programa, e eles ensinaram-me, e as pessoas estão abertas a passar o conhecimento, porque não têm medo de serem substituídas por outras pessoas. Eles próprios estão a crescer na sua carreira
e podem ensinar os mais novos, quem precisa, e isso foi muito importante. Aprendi a trabalhar em dois ou três softwares só em dois ou três anos ali, com pessoas muito conhecedoras do que faziam. Fui começando devagarinho, mas também depois, quando comecei a ganhar confiança, foram-me dando trabalhos mais importantes, com mais responsabilidade, em que tinha que gerir o meu próprio tempo, soltar a rédea um bocadinho, mas depois também tenho a capacidade de apresentar o meu trabalho aos superiores da empresa, aos chief engineers. Várias vezes apresentei, a primeira vez estava a tremer dos pés à cabeça, da segunda já não, e da terceira, porque já estava um bocadinho melhor, mas isso dá-nos posição, e mais tarde as pessoas lembram-se daquele engenheiro que nos mostrou um bom trabalho. Aliás, eu tive um dos chief engineers a quem eu apresentei, no fim, mandou agradecer pela qualidade do trabalho. Eu pedi-lhe para ele pôr por escrito, e isso foi incluído na minha performance review, na revisão da minha performance anual, o que deu um boost, claro. E é isto que também é importante. As pessoas, não foi o meu team leader que foi apresentar o meu trabalho. Eu fui apresentar o meu trabalho, embora tenha sido difícil a primeira vez, eu fui apresentar o meu trabalho e recebi os créditos por isso, e cresci as pessoas que me conheciam, a minha network. E isso também é muito importante dentro da Rolls-Royce. Nessa altura, as pessoas mudam muito dentro das empresas, os quadros superiores mudam muito, mas os meus novos superiores sabiam quais eram as minhas aspirações a longo prazo. Sabiam que eu queria evoluir. Nem toda a gente quer evoluir, nem toda a gente quer evoluir depressa, e nem toda a gente está disposta a fazer alguns sacrifícios para evoluir. Mas eu mostrei claramente, eu quero evoluir, quero ir fazer outras coisas. E então fui identificada para um lugar de liderança na próxima ocasião. E passei a ser líder técnica de uma equipa de stress pequenina. Eu geria mais ou menos 4 engenheiros dentro de um dos demonstradores de tecnologia que temos feito. Eu tinha ainda um team leader, ou seja, ainda estava ali sobre a alçada de alguém, mas tinha a minha equipazinha para gerir. E fiz desde a estratégia de verificação, porque como sendo um demonstrador de tecnologia que não vai voar, não precisa de muitas coisas, por isso essa estratégia de verificação foi feita por mim. O planeamento do trabalho deles, a integração com os outros especialistas, porque não se desenha um motor sozinho, tem todo um sistema a nível do motor e depois as partes individuais. E era responsável pela solução técnica no fim, por ter uma solução que aderisse aos requisitos. Depois, quando já estava confortável como líder técnica, decidi que queria mais um bocadinho, e foi-me dada a oportunidade de desenvolver mais um bocadinho sem sair do stress. Ou seja, eu continuei como líder técnica da minha equipa, mas em paralelo fui fazendo gestão de projeto. Isto como assistente de uma gestora de projeto que tinha um grande portfólio, ela deu um bocadinho e mais uma vez foi-me dando à medida que eu ia conseguindo, o que eu conseguia absorver e o que eu conseguia dominar. No início era responsável por todo o planeamento das atividades, peço desculpa, entre projetos, stress e definição de produto, ou seja, os desenhadores mais ou menos. A integração com as partes adjacentes, porque normalmente há um designer ou há um projetista para cada parte do motor, era responsável pelo plano e pela gestão do dia-a-dia, mas também pela interface com os fornecedores, que nos iam fornecer a parte em questão.
Esta é uma fotografia do Advanced 3, o demonstrador em que estava a trabalhar, na linha de montagem. Gostei, decidi que era o caminho que eu queria seguir e então decidi ser full-time project manager, fazer gestão de projeto a tempo inteiro. Na Rolls-Royce, os gestores de projeto a esse nível chamam-se IPT Leaders, so, Integrated Product Team Leader, Project Team Leader, sorry. E de 2015 a 2016 liderei vários projetos dentro também da fleet, dos aviões ao serviço. Projetos como a investigação da falha do Fuel System no Trent 700, a reclassificação da estrutura High Pressure, Intermediate Pressure, também no Trent 700, e a gestão do risco num outro projeto. Porque são projetos mais pequeninos, dá para ter mais projetos. Basicamente é essa a definição. Mais uma vez aqui, eu estava a gerir pessoas com muita, muita experiência, principalmente a primeira investigação. Nós tínhamos as pessoas que mais sabiam sobre o assunto numa sala a discutir o que é que tinha acontecido, e esta discussão já vem a acontecer há muitos, muitos anos. Eu não tinha o conhecimento, mas tinha que liderar a equipa. Tinha que liderar a equipa na mesma, e mais uma vez é assim que eu aprendo, é saindo da minha zona de conforto. As primeiras reuniões não foram muito confortáveis, não entendia muito bem o que é que se passava e saía com a cabeça a doer. Mas ia-se devagarinho, vai-se percebendo e vai-se conseguindo gerir e canalizar as equipas para o sítio certo. E é isso que um gestor de projeto tem que fazer. Durante 2016, tive de licença de maternidade. Voltei para a empresa e, durante o tempo que eu estive fora, a gestão de projeto dentro da Rolls-Royce foi reestruturada, ou seja, os gestores de projeto subiram um bocadinho na hierarquia, supostamente têm aí uma primeira linha e depois a primeira linha tem a sua equipa por baixo. Era um trabalho muito mais abrangente, com muito mais para gerir, uma maior equipa, mas também uma maior responsabilidade. Eu decidi que queria, a empresa acolheu, que eu queria ir para o UltraFun, mais um demonstrador, era demonstrador da tecnologia e da arquitetura, da próxima arquitetura dos motores da Rolls-Royce, e é aí que eu gosto de trabalhar, na área da demonstração de tecnologia. Neste momento, e isto já mudou bastante, porque a minha chefia pode mudar os meus projetos, digamos assim. Neste momento sou responsável pelo projeto e pela produção, ou seja, o design e a entrega, supply chain delivery, de três dos maiores componentes estruturais no motor e de todos os regulamentos da linha principal. Giro um orçamento de mais ou menos 8 milhões, varia, 20 pessoas na primeira linha, e mais de 50 na grande equipa. Estes são números assim muito por alto, porque varia bastante consoante a fase do projeto em que nós estamos. Já estou quase há 2 anos no projeto, ou já está a chegar a 2 anos, e como é óbvio, já vi algumas fases. Como é um demonstrador de tecnologia, o tempo é mais curto, temos que fazer tudo um bocadinho mais depressa. E por isso vai-me permitir ver mais fases do que vi no passado. Porque é que eu decidi sair de Portugal? E o que é que eu acho, vocês já sabem porque é que eu decidi sair, mas o que é que eu acho que foi eu beneficiei em sair e ainda não voltei. Em termos de progressão, não tem nada a ver. Isto é a minha experiência. Pode ser diferente hoje em dia aqui, mas em termos de progressão não tem nada a ver. Não digo que vou ser CEO da Rolls-Royce, mas tenho a possibilidade de evoluir até onde eu quiser, até onde eu conseguir. O que na empresa em que estava, em Portugal, e alguns dos colegas que eu conheço, isso não era uma possibilidade.
melhores recompensas, tanto recompensas em termos monetários como não monetários, mas em termos monetários o salário é bastante melhor. É também acompanhado pelas despesas, mas a diferença vale a pena. No entanto, estamos fora, longe de Portugal, longe do sol, longe da família. São escolhas. Há maneiras completamente diferentes de trabalhar. A Rolls-Royce é uma empresa muito, muito diversa. Tem pessoas de todo o mundo. Eu acho que espanhóis em Derby são mais de 400. Eles conseguem ir para um pub e só se fala espanhol, não se fala mais nada. Nós, os portugueses, ainda não chegámos lá, somos cerca de 20, 30, mas temos uma comunidadezinha também. Mas é um ambiente tão multicultural que tem pessoas de todas as nacionalidades e sabe muito bem trabalhar num ambiente assim. Eu não me sinto como estrangeira em Rolls-Royce. Toda a gente é estrangeira, quase. Às vezes há alguns ingleses às vezes sentem um bocadinho mais como estrangeiros, porque realmente há muita gente estrangeira na Rolls-Royce. Em termos da relação trabalho-vida pessoal, o que eu noto na Rolls-Royce é que quando eu quero dedicar mais ao trabalho, eu posso, eu dedico. Mas se eu preciso de me dedicar mais à minha família, eu posso, eu dedico-me à minha família e mesmo assim tenho reconhecimento da minha chefia que estou a fazer um bom trabalho, estou a gerir muitas coisas ao mesmo tempo, mas isso é reconhecido não como uma coisa negativa, mas como uma coisa positiva. E isso, para mim, é muito, muito, muito importante. Ter o backup da minha chefia, dizer-me, tudo bem, o teu filho está doente, vai para casa, não tem problema, amanhã resolve-se. Ou eu resolvo, ou não tem preço, na minha opinião. Tenho horário flexível, entro mais ou menos as horas que quero, saio as horas que quero, porque como temos um campo tão grande, se eles tivessem horas para entrar e sair, não dava para gerir o tráfico. E toda a gente é assim, não vêem quantas horas passamos no trabalho, vêem se entregamos o trabalho que nos é pedido. Também é fácil pedir part-time. Eu, quando saí de licença de maternidade, passei a trabalhar 4 dias por semana. Nem sequer pedi. Disseram-me, não é tabu, podes fazer, não tem problema nenhum e não vai prejudicar a tua carreira. E eu fiz durante um tempo, até que senti que já não era preciso. Em termos de segurança no trabalho, eu estava numa empresa estatal aqui, tinha segurança. Agora estou na Rolls-Royce, já passei por, acho que, 3 reestruturações e até agora ainda não tive medo de perder o meu trabalho. Até porque no Reino Unido a falta de engenheiros é tão grande que nós perdemos aqui, facilmente achamos trabalho noutro sítio. Não tenho esse medo e viver sem esse medo é bastante bom. A quantidade de formação e desenvolvimento que foi permitida também é muito, muito importante. E basicamente, se nós fizermos o nosso trabalho com dedicação, agarrarmos os desafios e encararmos de frente, pedirmos ajuda, somos reconhecidos por isso, o que também é muito importante, somos recompensados e somos ajudados a progredir. Eu vou bater sempre na tecla da recompensa, do reconhecimento e na progressão, porque foi o que realmente eu achei que em Portugal não tive. É uma empresa multinacional, líder mundial e com a mais avançada tecnologia, provavelmente não é novidade nenhuma para vocês, e como tal há um mundo de possibilidades. Se um dia eu quiser saber sobre a ponta da tecnologia no outro lado do meu... Eu tenho uma parte do motor. No outro lado do motor, eu vou e descubro, e posso saber, e posso ir trabalhar nesse sítio. Para mim, isso também é muito, muito importante. Agora, um bocadinho sobre a Rolls-Royce, não muito. Nós temos mais de 50 mil pessoas a trabalhar em todo o mundo. Cerca de 18 mil são engenheiros, 750 são aprendizes
são as pessoas que ainda não terminaram o curso, mas que já estão a fazer, por exemplo, um ano na indústria. Aqui não tenho, mas também há os graduates. Temos vários programas de graduates, ou seja, quando se acaba o curso, entra-se e pode-se passar por vários, dependendo do programa que estamos a falar, passa-se por 3 ou 4 posições em que se está a aprender, mas que realmente se vai fazer o trabalho, vai-se projetar um componente, com ajuda, claro, ou outra coisa qualquer, vai-se gerir um projeto ou outra coisa qualquer. Também muito interessante, se eu saísse agora do técnico, definitivamente queria ir fazer um programa de graduate. As pessoas gostam de ajudar, como já tinha referido, e há um grande esforço para aceitar a diversidade e aumentar e melhorar a performance e a cultura de ter uma alta performance. Há uns 4 anos atrás começaram a fazer muitos workshops em High Performance Culture, que é um princípio que não é da Rolls-Royce, é de várias empresas. Hoje em dia já não se fazem workshops, as pessoas já têm isso embebido no seu trabalho. E definitivamente eu pensarei 10 vezes antes de sair da Rolls-Royce, o que significa que eu estou bastante contente lá. E o que vem a seguir? Quem sabe? Eu gostava de ir para outra indústria experimentar diferentes tipos de projeto. Dentro da Rolls-Royce é possível. É possível ir para Marine, é possível ir para Nuclear, mas há outro mundo para fora da Rolls-Royce também que eu talvez gostasse de experimentar. A gestão mais direcionada para a supply chain, para o fornecimento. Interação com o cliente também é uma possibilidade. Há imensas possibilidades dentro e fora da Rolls-Royce. Dentro e fora do UK também. E basicamente esta é a minha apresentação. Eu gostava de vos mostrar um vídeo para não ser só sobre a minha carreira. Vamos ver se consigo.
este vídeo já é um bocadinho antigo, desde então já chegámos a full power na Power Gearbox, que está a ser testada na Alemanha. Desenhada e testada na Alemanha. E pronto, é o fim da minha apresentação. Há algumas perguntas que querem fazer? Obrigada. Deixa-me tentar brincar um bocadinho com a Maria. Podes pôr aí, eu acho que é o penúltimo, antepenúltimo slide. Então, vou brincar tentar. Um bocadinho. Exato. Deixa-me só dizer, enquanto a Maria procura o slide, eu acho que, eu não sei se sei de ficar triste, sei de ficar contente com a apresentação da Maria. Porque o que ela disse é uma realidade que eu acho que já conheço há muitos anos, mas basicamente a conclusão é, vão para fora. Isto cá dentro é uma vergonha. Não é este... antes? Se calhar é antes, epá, não sei, agora já não... É esse mesmo. Ok, não vou comentar a primeira linha, concordo. A segunda linha, eu acho que... Isto a fazer um paralelo entre a tua situação no Rolls-Royce e aqui em Portugal. Eu acho que aqui também é a mesma coisa, também temos melhores recompensas, só que o porco é o patrão da empresa, é o quem guarda. Pronto. Ok. Maneiras diferentes de trabalhar, de certeza. Horário flexível em Portugal também temos, entramos às 9 e depois é flexível a saída, tanto pode ser às 8 como à meia-noite. A possibilidade de trabalho flexível parcial, sim, e portanto recebes parcialmente no ordenado também, se tentares ir por aí. Trabalhar a partir de casa, sim, ao fim de semana. Segurança no trabalho já acabou, já foi tempo. Formação e desenvolvimento, a Maria disse tudo o que tinha a dizer sobre o assunto. E depois a parte pior é o que vem a seguir, principalmente o que ela tem ali a bold. Fazer o trabalho, ser reconhecido, ser recompensado e progredir. Recompensado não, porque isso seria aumentar os custos da empresa, não é? Ainda que seja de pagar mais 50 euros ou 100 euros por mês. Para produzir nem pensar, não vai ela chegar aos pés do chefe. Não tem mais nada a dizer sobre isto, está tudo dito. Deixa-me só fazer uma pequena pergunta, esta já é do outro índole. Podes dizer mais ou menos o diâmetro deste frame, sabes? Não. Penso que é mais de 3 metros. Deve ser bem. Eu devia saber isso de cor, mas não. Era não. Só para saber se é... Sim. Se o diâmetro é maior ou menor que o diâmetro da fuselagem do Boeing 737 ou do A320, mas deve andar lá perto. Pois. Ou seja, o diâmetro do motor é o diâmetro da cabine. Este motor é mesmo, a FANA é mesmo grande e é uma das principais tecnologias que está a ser demonstrada através do nosso programa. Eu mostrei este vídeo, este era o nosso Chief Engineer, já mudou, mas sabe muito, muito bem poder trabalhar no demonstrador dos próximos 30 anos de tecnologia da Rolls-Royce. Eu não queria ir para outro projeto, nem, é mesmo onde eu gosto de trabalhar. Há mais flexibilidade, como é um motor que vai voar, mas não vai ser completamente certificado. Há mais flexibilidade e eu gosto de trabalhar com flexibilidade, gosto de pensar um bocadinho fora e se fizermos isto, se fizermos aquilo, o que é que podemos fazer, e é definitivamente a área em que eu gosto mais de trabalhar. Muito obrigado. Obrigada pelas perguntas. Mais alguém tem alguma questão? Olá, boa tarde. Olá. Tenho uma pergunta relacionada mesmo à parte de gestão de projeto. Quando defines objetivos para a equipa com quem trabalhas, onde ser objetivos a um mês ou a duas semanas, não interessa, como é que consegues fazer com que esses objetivos recaiam para que consigas monitorizar o progresso ao longo desse tempo? Ou seja, defines que uma pessoa tem uma tarefa que tem que cumprir ao fim de duas semanas, como é que sabes que o progresso dessa pessoa está a ser aceitável e que vai cumprir, de facto, ao fim de duas semanas? Okay. É uma boa pergunta. Depende muito da pessoa. Eu, neste momento, trabalho com 4 equipas diferentes. Cada equipa eu tenho que fazer de uma maneira diferente, tenho que gerir de uma maneira diferente.
Tenho uma das minhas equipas, eu posso deixá-los, que eles vão me entregar o trabalho quando disseram que entregam. Outra das minhas equipas, eu tenho que estar lá todos os dias. Já está. Isso não é ideal. Numa situação dessas, tenho que fazer duas coisas. Fazer o já está todos os dias, mas também tenho que reportar à gestão do recurso humano, que não pode ser. Ele tem que melhorar nisso. Nós somos uma empresa em matriz, recebemos os recursos humanos das nossas unidades de supply chain unit, e depois fazemos a gestão dentro do projeto. O que significa que o desenvolvimento é a responsabilidade de uma organização, mas a entrega do projeto é a responsabilidade de outra. E isso faz com que as coisas sejam um bocadinho difíceis, porque as pessoas que trabalham para mim não reportam a mim. O que é muito, muito mais difícil. Por isso, a resposta à tua pergunta é depende muito da pessoa. Há pessoas em que, quando não tens confiança, que ele consegue entregar, tens que estar lá todos os dias a perguntar. E até estabeleceres essa relação de confiança, para mim, eu primeiro mostro que ainda não há essa confiança, porque ainda não nos conhecemos, para os dois lados. Mas à medida que a confiança vai crescendo, também tem que deixar o espaço para as pessoas conseguirem entregar sem estar sempre a perguntar. Mais ou menos assim que eu faço, mas isso depende muito, muito da pessoa com quem estás a trabalhar. Obrigada pela pergunta. Boa tarde. Uma pergunta um bocado não tão relacionada com a engenharia, mas acho que ainda relevante para alunos que veem essa oportunidade de ir para fora como talvez a melhor porta. Para alguém que está a viver no Reino Unido há alguns anos, o que é que acha? Acha que ainda vai ser viável daqui a 2 meses com esta conversa do Brexit? E também como é que se sente a sua posição como estar lá? Uma boa pergunta. Tenho vários colegas que já saíram, vários colegas que após o voto do Brexit fizeram o seu caminho para a Rolls-Royce na Alemanha. Falar alemão ainda não é a minha especialidade, por isso eu decidi não ir, e realmente Derby é o sítio onde mais coisas acontecem, onde é mais fácil progredir. Tem prós e contras nos dois sítios. Logo no dia após o voto, a Rolls-Royce emitiu um comunicado para todos os seus os funcionários, principalmente os estrangeiros, de que pagaria qualquer custo da nossa presença na União Europeia. Parece que agora o custo vai desaparecer, não vamos ter que pagar nada para fazer o Settlement State. Vai começar, e nós temos uma equipa dentro da Rolls-Royce que nos vai informando do que é que temos que fazer. O que para mim me diz, a Rolls-Royce está muito interessada em que eu continue a trabalhar lá. E a realidade é que se eles despedirem todos os europeus que não sejam do UK, a Rolls-Royce para. Por isso, acho que a empresa vai fazer o melhor que conseguir para nos continuar a dar toda a segurança do mundo, sem dúvida. Tenho medo que a economia deixa muito, mas eu não sou de lá, posso sair a qualquer altura. Há Rolls-Royce noutros sítios do mundo e há outras empresas noutros sítios do mundo. Acho que o facto ter Rolls-Royce no meu currículo vai abrir portas se eu precisar. O facto de ter uma experiência tão diversa vai abrir umas e fechar outras, porque na realidade já é uma experiência que já tem um caminho traçado. Mudar de indústria, por exemplo, não vai ser fácil se eu quiser, mas há possibilidades. E mais ou menos como a lógica de estar na Rolls-Royce e eu sentir que tenho segurança ao fim de já ter havido 3 ou 4 reestruturações, é a mesma coisa em relação ao Reino Unido. Eu tenho uma experiência que
Eu não vou dizer que é única, há muita gente com experiência em engenharia, experiência em gestão, mas não é assim tão normal. Há muita gente com gestão, há muita gente com engenharia, mas o número de pessoas que mistura as duas não é assim tão grande, e que mistura como deve ser, não é assim tão grande, e como tal, não tenho assim muito medo de ter de sair do Reino Unido. Tenho uma família, é mais complicado. Se não tivesse, se calhar já tinha ido para o Coil Lab. Tenho que pensar um bocadinho, mas tenho a confiança que a empresa está a tentar fazer o melhor para me reter. Por enquanto, pelo menos. Muito obrigado. Nós, infelizmente, não vamos ter tempo para mais questões. Maria, gostaria imenso de lhe agradecer ter vindo. Obrigada. Estamos só uma pequena prenda para si. Muito obrigada. Obrigado. E obrigada a vocês por nos terem aqui. Se tiverem mais algumas... Obrigada. Obrigada. Se tiverem algumas perguntas, o Daniel tem os meus contactos. Estou no LinkedIn. Estejam à vontade. Nós a seguir vamos ter um coffee break ali de lado. Portanto, se quiserem, estejam à vontade. A seguir temos a palestra do Charles da Facebook. Um bocadinho mais, nada.
Já está. Então agora é vamos começar a para tocar.
exames com carro. Olha, pessoal, fazer exames deitados na nós, cama. Eu vou fazer muitos dois agora. E há menos 10 que são todos. Há 5 minutos no final de uma aula prática. E tudo está ali. Uma coisa, faz mal com uma confusão. Mas é muito chique. Eu vou para muito jeito de estar ensinando. Thank you.
Muito boa tarde a todos. Muito obrigado por terem vindo. A próxima palestra é a palestra do Charles Noblitz. O Charles trabalha neste momento na Facebook e vem-nos falar um bocadinho da viagem que tem sido a sua vida até agora. Muito obrigado. Boa tarde. Conseguem-me ouvir? Ok. Antes de eu apresentar, tenho duas perguntas. Primeira pergunta é, sou imigrante há 15 anos, dormi 5 horas ontem à noite e vou tentar fazer isto em português, que pode ser muito calinado, porque vivo em Espanha e há espanholismos, então posso fazer em português ou em inglês? Quem quer em português? Mãos no ar? Em inglês? Acho que vocês... Bom, português. Vou tentar, ok? Se não perceberem qualquer coisa, avisem. E a segunda pergunta, quem é que está no último ou penúltimo ano do curso? Ok. Terceiro ano? Quem é que é primeiro, segundo ano? Ok. Interessante. A mecanista convidou-me para fazer uma palestra um bocadinho de carreira e como é que a minha carreira foi feita. Tive uma carreira que foi para alguns países. Começou aqui em Lisboa, passei por Madrid, por Genebra e agora estou a viver em Londres. E aquilo que eu queria fazer não era tanto falar daquilo que eu faço, ou seja, não vou falar meia hora de Facebook e o que é que eu faço no Facebook. Falo um bocadinho no final. Mas um bocadinho o meu percurso e porque é que eu fiz isso. E, mais importante, porque eu sou um bocado apaixonado por estas coisas, é o que é preciso para fazer essas coisas de carreira? Ou o que é que são os skills que uma pessoa precisa fazer para isso? Eu não gosto muito de PowerPoint, como vocês vão poder ver, é muita imagem e pouca coisa. Por isso, se a gente não fizer o PowerPoint e vocês fazerem perguntas e é um diálogo, eu prefiro. Por isso, se quiserem fazer alguma pergunta, epá, façam. Podemos fazer durante a palestra ou no final da palestra. Mas, pá, interrompam. Isto sou eu, a minha mulher é espanhola, Maria, fantástica, o meu filho Lucas. Isto foi o Theo depois que ele nasceu. Ele ainda não estava muito feliz de sair da barriga da mãe, e por isso é que ele tem aquela cara assim um bocado zangado. Eu adoro fotografia e vídeo. Tocava bateria num grupo de rock, que desde que tive os miúdos isso acabou. Adoro fazer kitesurf e estamos à espera de uma menina em julho, por isso vamos ser uma família de 5, bastante numerosa. Só a história minha, nasci nos Estados Unidos, daí o nome assim um bocado esquisito. Os meus amigos do técnico sempre diziam, apesar do nome Charles, ele é português. A razão Charles é, o meu avô era alemão, daí o Knoblich, era Carlos. O meu pai já nasceu em Portugal, Carlos, e os meus pais, pronto, traduziram o nome, Charles. Tive uma educação bastante americana. O meu pai era mecânico, por isso a adoração de carros, e qualquer coisa de carros, NASCAR, Camaro, etc. E um bocado, uma das coisas que eu aprendi nos Estados Unidos, da primária lá, é tudo bastante prático. Ou seja, se há uma coisa qualquer sobre meteorologia, a gente tem que fazer um weather balloon. E temos que levar um weather balloon à escola, e é mesmo fazer. E o meu pai ajudou-me uma data de vezes a fazer essas coisas. E depois, outra coisa também, um bocado do meu pai, foi se queres fazer qualquer coisa, faz tu. Arranjar carros, eu sou capaz de montar um carro. Daí vem assim um bocado a minha veia de engenharia. E apesar de ter feito eletrónica, o meu primeiro ano até foi a mecânica. Depois eu mudei para a eletrónica. Porque tinha assim uma pancada por computadores. Quando tinha 11 anos, vim para Lisboa, mais particularmente vivi em Carcavelos, por isso tinha ali a praia, coisa que não existe no UK, apesar de ser uma ilha, vais à praia, pá, não é a mesma coisa. E vim para o técnico. E fiz licenciatura em Engenharia Eletrónica e Computadores. Era para fazer em 5 anos, acabei por fazer em 6, pá, distrações pelo caminho. E o que é que... Só queria fazer aqui uma pausa. O que é que me deu este curso? Eu graduei em 2003, e em 2003 já tínhamos a revolução digital, mais ou menos, e não tínhamos telemóveis nem nada disso, tínhamos telemóveis, não tínhamos smartphones, foi depois, mas no curso do técnico eu ainda dava transistores. Transistores, epá, já ninguém está a usar transistores em projetos praticamente, já fizemos a revolução digital. Então o que é que ajudou-me o curso? E acho que foi basicamente duas coisas. A primeira foi separar o que é que são skills e knowledge. Knowledge que eu tinha nas minhas cadeiras eram isso, transistores, circuitos. Havia uma cadeira que eu odiava, que não fiz até o último ano, que era propagação e radiação de ondas eletromagnéticas. Era no terceiro ano, só consegui fazer isto no sexto ano, por isso é que destruí-me assim um bocadinho no final. Ainda tenho pedelos, de vez em quando, que acordo no meio da noite, tipo, eu não fiz aquela cadeira, epá, não sou engenheiro, tenho que voltar ao técnico fazer a cadeira e só depois é que vou ser engenheiro. Então, praticamente tudo o que eu aprendi no técnico de cadeiras, daquilo que eu estou a transistor, whatever, não usei nas empresas. Eu também sou um bocado especial porque eu saí da engenharia. Mas a maior parte dos meus colegas ficaram na engenharia
não chegaram a usar aquilo que eles aprenderam no técnico. Sim, que deu uma base, mas aquilo que eles usaram foram os skills. E o skill set que dá um curso de engenharia é pegarem problemas difíceis, complicados, ou que não são simplesmente resolvidos com uma resposta só, e conseguir pegar nesse problema grande, ir tirando bocados disso e ir por um funil quase, até chegar a mini-soluções que depois construem isso. Pensar em construir uma ponte, ou algo assim, onde é que vocês começam a construir uma ponte? Onde é que a gente põe a ponte? Que é os materiais da ponte? Qual é o peso que tem que ser de uma ponte? Isso, em qualquer empresa que vocês vão, sempre vai haver esses problemas grandes. E como engenheiros, vocês são educados aqui a pegar nisso e simplificar e tomar assumptions. Eu vou usar anglicismo durante tudo isto. Então, o técnico deu-me um bocado os skills de solução de engenheiro, pois ajudaram-me bastante. E depois, a outra coisa que me deu foi um bocado trabalhar com outras pessoas. Vocês provavelmente ainda têm montes de laboratórios. Imagina aqueles slots da noite, 10 da noite, ou coisa assim. Têm que fazer bastante trabalho em equipe. E qualquer empresa que vocês vão, é muito, muito raro que vocês não trabalhem com uma equipa qualquer. E acho que aqui no técnico há muito de fomentar isso, tantas carreiras que a gente teve. Outra coisa que eu fiz no técnico foi fazer parte do BEST, Board of European Students of Technology. Se vocês ainda não entraram, deviam investigar o que é que eles fazem no BEST, que é fantástico. Uma das coisas que eles fazem é organizar cursos de verão. Eu fiz dois cursos de verão fora e organizei um em Lisboa. Os cursos que eu fiz, um foi na Estónia, outro foi em Tallinn, um acerca de inteligência artificial e outro acerca de domótica. E aí, basicamente, aquilo que eles fazem é, à volta de 30 estudantes da Europa, vão duas semanas a outra universidade e aprendem com as pessoas de lá e até têm um projeto que têm que entregar em duas semanas. Uma das coisas que eu adorei disso era a parte multicultural, porque até lá tinha viajado muito, mas basicamente com os meus pais, mas não tinha tido aquela imersão cultural com pessoas, porque havia típico andota, o italiano, o romeno, um etc. Então ver como é que eles pensavam nas coisas e também como é que eles faziam as coisas nas universidades deles. E havia bastantes diferenças. Por isso aprendi bastante e que ajudou bastante no futuro a parte de trabalhar com pessoas de outras culturas e como é que eles estão a pensar. E depois a última coisa que a gente organizou, que eu adorei, foi na época do Euro 2004, organizámos um curso de ir ver os estádios enquanto eles estavam a ser construídos. Por isso levámos 30 estudantes. Esse é o estádio de Sporting, acho eu, antes de ser construído, mas levámos ao estádio de Benfica, ao de Braga, Aveiro e o Porto, ao Dragão. E aí, tipo, como éramos nós a organizar, houve bastante de falar com empresas, tal como acho que a Mecanismo também fez para ter os patrocínios. Fomos falar com empresas para conseguir patrocínios, entender mais do que só pedir, consegues-me assim uns semóis ou um Copal ou whatever. O que é que eles estavam interessados? Ou seja, o que é que a empresa podia estar interessada em dar-nos algumas coisas que não eram só uns estudantes a bater à porta? Isso ajudou-me bastante também depois a perceber no mercado laboral o que é que as empresas realmente, tipo, o que é que as pessoas faziam dentro das empresas, porque falei com bastantes pessoas aí. E outra coisa que eu fiz quando estava no técnico era engenho e obra, engenharia em Portugal no século XX. E éramos, nós ajudámos, era uma equipa de pessoas, a maior parte dos estudantes do técnico, alguns de História da Arte, que vieram, foram à cordoaria e ajudaram a fazer o setup da exposição, mas depois éramos as pessoas que fazíamos os tours. Então éramos as pessoas que íamos dizermos às pessoas que visitavam a exposição. Portugal, no século XX, etc, etc, inventou blá blá blá. Aquilo que eu adorei, e acho que a gente estava, eu estava a ouvir desde aí a palestra antes, de para ser successful é preciso ir fora, ou qualquer coisa assim. Há milhões e milhões de coisas inventadas em Portugal. Não sei se alguém sabia, mas a Marinha Grande tem uma empresa líder de moldes do mundo. Fabrica moldes para fazer coisas como carros, portas de carros, etc. E tinha uma tecnologia, nesta época, por isso já é bastante atrás, de tripla injeção de materiais. Então, normalmente aquilo que é difícil nos moldes é, isto são coisas que custam 5 milhões até 100 milhões, só um molde. Basicamente, aquilo fecha, injeta o plástico, está aquecido, e depois quando abre, sai uma porta. Isso é muito fácil de fazer se é um tipo de plástico ou com muito dois tipos de plástico. Aquilo que eles eram capazes de fazer na Marinha Grande, isto em 2002, era a porta que vocês veem num Golf, por exemplo, tem o plástico, depois tem uma fábrica e depois ainda tem tipo uns manípulos de outro plástico. E eles faziam isso tudo no mesmo molde. Exemplos desses, e isso foi uma coisa que eu adorei desta exposição, há exemplos desses que só se faz em Portugal, ou foi inventado em Portugal, ou foi inventado e depois usado noutros países, era praticamente toda a cordoaria nacional, e acho que tem um quilómetro
cumprimentam regras assim. Outro foi a Via Verde, também foi inventado aqui. Então, com a minha base de engenharia e as minhas experiências no BEST e tal, o que é que eu pensei? Eu amo a fotografia, again, 2003, por isso eu tinha uma câmera daquelas Cybershots da Sony que sacavam fotografias 600x400, por isso aquilo era horrível. Até queria meter umas fotografias dessa câmera aqui, epá, mas é mesmo provável. Então eu queria ir para o Japão, para Tóquio, a trabalhar, ou para a Canon, ou para a Nikon, a fazer sensores digitais, os CMOS. E isso era o meu sonho. E era isso que eu ia fazer, e não queria fazer mais nada. O que aconteceu? Fiz um projeto com um mini-disc, isto era coisa antes da MP3, tinha uns discos que metias lá para dentro. E a maneira que eu conseguia música naquela altura era ouvir a Rádio Cidade. Quando gostava de uma música, gravava numa cassete, mas depois, como tinha o mini-disc, queria passar da cassete para o mini-disc. Epá, e o som era horrível. Então inventei uma maneira de passar por ótica, por um cabo óptico. Mas não havia peças em Portugal para poder fazer essa passagem. Epá, isto é muito geeky eletrónico. Então fui à Sony Portugal, bati mesmo à porta deles, fui à recepção, e comecei a perguntar, olha, eu quero fazer este projeto, tal, não sei o quê, não sei o quê. Vocês têm uma peça desta outra aparelhagem que eu podia aproveitar para fazer isto? A primeira pessoa disse, não faz isso. Falei com outra pessoa, acho que falei com 20 pessoas da Sony Portugal, ou 25, até que um disse, epá, eu acho que a gente consegue arranjar isso. Então foram a qualquer armazém internacional, mandaram-me isso, mas dentro do processo comecei a conhecer várias pessoas de outras empresas também, porque tinham ligação com Sony ou tinham ligação com qualquer coisa deste projeto que eu estava a fazer. E conheci uma pessoa da Procter & Gamble, Carla Costa, que até veio cá dar umas palestras há muito tempo atrás. E ela adorou a história de, não sei a palavra em português, perseverance, de querer fazer qualquer coisa, receber um não, e tentar por outra porta, outra maneira, outro feitio para conseguir fazê-lo. E isso interessou-lhe e ela disse, olha, vem cá à Procter, fazes uma entrevista e depois ficas cá para um curso de um business challenge, que eles chamam. Basicamente, eles põem-te na Procter durante uma semana, todos os dias de manhã uma apresentação de uma equipa, pode ser a equipa de marketing, outro dia era a equipa de vendas, outro dia a equipa de IT, trade marketing, e depois à tarde, éramos 12, tínhamos de fazer um case study e eles estavam a tomar apontamentos para ver quem é que eles iam contratar. Eu era tão inocente que não estava a ver a parte de contratação. E quando eles vieram fazer uma proposta de trabalho depois dessa semana, eu disse, não, eu não quero ir para a Procter. Pá, vocês estão malucos, eu quero ir para Tóquio fazer máquinas digitais. E pá, vocês sabem que eu sou engenheiro. Tipo, um engenheiro não está a fazer essas coisas de marketing e coisas esquisitas. E afortunadamente, veio um gajo de recursos humanos, que era o Raul, e disse-me, olha, Charles, qualquer empresa que tu tenhas tem um trial period para ti e para eles. Ou seja, tu entras, experimentas durante 6 meses ou 3 meses, depende um bocado da lei do país e aquilo que negociares. Se tu gostares, podes ficar. Se a empresa não gostar de ti, também podem mandar embora, etc. Mas é um trial. O que é que tens a perder? E a frase dele foi, vem para a Procter, que a gente vai te mandar para Madrid, e em Madrid há fiesta, siesta e sol. Tentas durante 6 meses, gostas, ficas, não gostas, não ficas. Ok? Por isso, só o que é o learning aqui para vocês também? E eu tenho visto isto com os meus colegas do técnico e colegas não do técnico, é muito raro que vocês tenham a vossa ideia super clara o dia que vocês saírem do técnico, ou até estando aqui no técnico, isto é exatamente aquilo que eu quero fazer, isto é exatamente aquilo que eu adoro, e isso é o que vocês vão fazer para o resto da vossa vida. Okay? Então a carreira é uma coisa que de vez em quando vem imprevistos, de vez em quando vem riscos, de vez em quando vem outras coisas, mas acho que ninguém se pode pôr aqui em cima e dizer, eu sei. Sabes? Eu sei o que é que a tua carreira vai ser, ou a tua carreira, porque vai ser isto. Pá, vida muda muito, as nossas paixões mudam muito, pá, são muitos anos que temos para a frente. Então, voltando a isto, aí fui para Madrid, e em Madrid tive a escola Procter. Se vocês não conhecerem a Procter acho que leva 125 anos como empresa, tem algumas das marcas mais conhecidas do mundo, são marcas do dia-a-dia, we try to touch consumers' lives every day, e é uma escola fantástica de negócio. Não digo marketing, digo mesmo negócio. Porque o dia que eu entrei, deram-me aquela marca ali, Pantene Pro V, e ao dia 2 eu já tinha que tomar decisões sobre um pressuposto de, acho que eram 22 milhões, ok? Não quer dizer que tudo correu bem. Enganei-me numa folha Excel e acho que fiz um overspend de 500 mil euros. E fui assim à minha chefe. E naquela altura eu queria comprar um carro, que era um Volkswagen Golf, que custava 25 mil euros, acho eu. Então eu fui à minha chefe e disse, peço desculpa, eu acabei de perder 200 golfs do pressuposto. E ela apoiou-me, ela basicamente disse, epá, toda a gente engana-se, enganar é humano, e nunca me lembro disto,
Enganar-se uma vez é humano. Enganar-se duas ou três vezes é estúpido. Por isso, pá, fizeste um erro, vieste, disseste, não há nenhum problema. O que é que eu aprendi aqui? Aprendi um bocado como fazer um negócio, como fazer uma visão e também, again, como trabalhar em equipa. E vão ouvir isto algumas vezes durante o meu percurso. Porque na Procter, tu podes liderar um negócio, mas tu não consegues fazer nada sozinho. Tens uma pessoa de finanças, vai estar a dizer, olha, isso que tu queres fazer não vai dar retorno. Por isso, tens de mudar o teu plano. Porque isso é o objetivo dela, é somente retorno. Tens a pessoa de vendas que vai dizer, epá, o Carrefour, ou o Corte Inglês, ou o Alcamp, ou o Auchan, etc., não vão querer comprar isto, ou tu estás-me a dizer que vou vender 500 caixas disto, não vou, vou só vender 100. Então tens de negociar com ele um bocadinho, porque tu queres mais, ele quer menos, etc., etc. E com a empresa inteira, porque tens de alinhar todo o management disto. Então, em todas estas marcas, depois de estar bastante tempo em Ibéria, em Madrid, convidaram-me para fazer uma coisa diferente. Ah, tinha uma coisa antes. A razão que a gente muda muito de marca aqui, é mais ou menos cada dois anos a gente muda de marca. É uma filosofia da Procter que eu adoro, é what they call learning curve. Então a ideia é, eu entrei na Procter, eu entrei aqui, eu não sabia absolutamente nada de negócio, não sabia nada de shampoos, não sabia nada do consumidor de shampoos, então a minha curva de aprendizagem é bastante agreste e estou sempre a aprender qualquer coisa nova. Passado dois anos já começas a ficar comfortable no teu comfort zone, é uma palavra que normalmente se usa bastante. Então, quando estás no teu comfort zone, epá, já não estás a aprender, estás mesmo, tipo, dominas aquilo, sabes mais ou menos a resposta de tudo o que toda a gente está-te a perguntar e não tens de fazer um extra esforço para poder fazer um plano ou para poder dar a volta ao negócio. E aí, quando eles te mudam, e no meu caso mudaram-me de hair care, mudaram-me para farmacêuticos, mudaram-me para um merger and acquisition, fomos umas marcas de Sanofi Events e assim trazemos para aqui, e depois mudaram-me para outra coisa completamente diferente, que foi um convite para ir a Genebra, que é uma cidade fantástica e que eu adoro, para fazer Global Design. E Global Design é desenvolver os produtos que vão sair daí a dois ou três anos. E aí tinha que aprender um bocadinho de como é que a gente fabrica produtos, como é que a gente desenvolve produtos, baseados em algum insight consumidor, e também como é que a gente depois consegue a compra até internamente da empresa para fabricar, para mandar os produtos para o trade ou para o consumidor. O meu português está a ficar pior. E aí, houve uma parte de mim que eu já estava 10 anos na Procter e pensei que o meu learning curve não era aquilo que já tinha sido. Depois, várias mudanças, várias marcas, estava na Brown na altura e mudaram-me para uma parte de... Opa, isto é freaky. Epiladoras em português. De tirar, enfim, pelos. Não é o produto que era o problema, era mais tipo, era mais do mesmo. Sim, mudava-se um bocadinho o benefício, mudava o consumidor, mas não era muito diferente. Então, tive um convite da Nespresso, que não veio pelo George Clooney, para ir fazer a plataforma de máquinas. Para vocês que conhecem a Nespresso, o modelo é bastante simples. Conseguimos meter máquinas baratas na casa do consumidor e depois ele já está dentro do sistema e compra as cápsulas da Nespresso. Por isso, basicamente, a máquina é um lock-in ao sistema. Então, é bastante importante a parte de máquinas. Isto foi, provavelmente, na minha carreira, depois do técnico, a parte mais de engenharia que eu já fiz, tudo. E a razão por isso era, a Nespresso funciona bastante diferente da Procter. Na Procter tens uma pessoa responsável por cada coisa, na Nespresso era tudo outsourced e eu tinha que liderar esse processo. Ou seja, o desenho da máquina, eu tinha que ir contratar um desenhador de máquinas, e está a trabalhar com ele, tipo, isto é a máquina que eu quero, com estas características, e tens de fazer o desenho. Eu tinha que ir a... Isto são OEM suppliers, que para mim surpreendeu-me, porque a Procter faz tudo internamente. A Nespresso manda OEMs, como Flextronics, etc., para fazer as máquinas que eles precisam. Por isso, vocês compram uma máquina de Longhi, ou Magimix, ou qualquer das marcas Nespresso, é tudo feito exatamente na mesma fábrica, da Flextronics, que é um OEM supplier. E aí aprendi assim, bastante acerca de linhas de produção, o que é que era preciso melhorar em qualidade, etc. E o meu learning curve disparou bastante. E também depois lancei uma máquina que era uma máquina de conectividade. Naquela altura toda a gente estava a fazer uma app para qualquer coisa, então tínhamos de ter uma máquina conectada. E então tive que ir, por exemplo, a Las Vegas, ao CES, para ver o que é que era conectividade, o que é que isso podia ser interessante para uma máquina de café e como é que a gente ia fazer a integração da app da Nespresso com a conectividade. E estará a minha equipa aí. E enquanto estava em Genebra, porque tinha assim um bocado de free time, tinha outras coisas que eu gostava de fazer e depois ajudar-me para mudar para Facebook. Um era o meu YouTube channel,
não é para fazer propaganda para vocês irem ver, mas eu adoro câmaras, fotografia, filmes, etc. Então fiz um vídeo que era honest review da minha moto, que é BMW F800GS, e fiz todo um projeto de como rodar criatividade. E comecei a investigar criatividade, não só para este projeto, mas também criatividade no telemóvel, que tem assim um bocadinho a ver com o Facebook. E outra coisa que eu adorei fazer antes de ir para o Facebook era, isto é um projeto meu, que estamos sempre a perder os lens caps das câmaras. Então fiz um little pouch, mandei fazer na China, porque estava naquela coisa de Nespresso e OEMs e supply and tudo isso. Mandei fazer na China, inventei um webpage, tive de descobrir como é que havia de fazer um e-commerce webpage e liguei isto tudo a Google e Facebook. Porque hoje em dia consegues mandar todos os sinais de qualquer webpage, qualquer coisa que queiras vender, de volta para Facebook e Google e usar isso para optimizar os anúncios para depois vender ainda mais. E aprendi isto e comecei a ficar um bocado fascinado com a parte de call it mobile marketing, e-commerce, digital. Então pensei, o meu próximo passo de carreira seria bom trabalhar para uma destas empresas, porque tudo o que era CPGs, Nespresso, Procter, Unilever, etc., estão um bocado antiquadas. E mudar estas empresas serem tão grandes é bastante difícil. Então onde é que eu ia aprender isso? Facebook, Google, etc. Então, aí acabei em Londres com o Facebook. Basicamente, a proposta do Facebook, é onde eu estou agora, é trabalhar para uma equipa que chama-se Global Accounts, onde a gente trabalha com 28 dos top advertisers do mundo, por isso estamos a falar de Procter & Gamble, Nestlé, Unilever, Visa, Adidas, Volkswagen, Ford, Amazon também está aí, Netflix, e conseguir, sou tipo um consultor para conseguir que eles transformem tanto a organização, mas também a parte criativa e a planificação das suas campanhas para funcionar em mobile. E mobile não tem que ser Facebook, qualquer coisa que a gente tenha, Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger, a gente tem bastantes propriedades. E uma das coisas que eu adoro no Facebook, e acho que é relevante para quando a gente está a pensar em carreira, são estes posters. Estes posters estão em todas as paredes de qualquer escritório do Facebook. Alguns que eu acho super interessantes. Um deles é Move Fast and Break Things. De vez em quando funciona bem, mas when we break too much, it's not very good. Mas a ideia é do it. Se pensas que há uma ideia que funciona, tenta, faz rápido, aprende, e se não funciona, ao menos ensina as pessoas porque é que isso não funcionou. Outra coisa é, nothing at Facebook is somebody else's problem. Em todas as empresas que eu trabalhei até o Facebook, tudo é muito compartimentalizado. Isso é uma palavra, right? Sim. Ou seja, se eu era de marketing, era de marketing. Se era business leader, era de business leader. Se era finance, era finance. No Facebook queres fazer qualquer coisa, achas que é boa ideia? Faz tu. Literalmente. É uma empresa que não tem assim tantos empregados como tudo isso. Por isso, qualquer ideia que tu tenhas, seja boa ou má, ou etc., ou qualquer coisa que não esteja a funcionar, a ideia não é que tu vais te queixar ao teu chefe ou à pessoa da outra equipa, etc. Fix it. It's your problem. It's your company. E depois, outra coisa que eu acho que é super interessante para vocês é este aqui. What would you do if you're not afraid? Ok? Eu não fazia a mínima ideia o que é que ia fazer depois do técnico, tirando aquela parte de Tóquio e Nikon e Canon. Aí, quando veio a Procter, eu podia ter dito, não, opa, isso é um risco demasiado grande, não acho que é qualquer coisa que tenha a ver comigo, provavelmente gosto, provavelmente não gosto, ir para Madrid, deixar a minha família, os meus amigos, essas coisas todas. Mas fiz o risco de ir e até agora estou a adorar. Fiquei lá 10 anos na Procter e a minha carreira tem sido mais ou menos shaped por esse começo e essa parte que eu tive. E outra coisa é, há muita mudança e acho que Facebook é um sítio perfeito para mostrar isso. Aquilo que era Facebook há 4 anos atrás para agora, não é a mesma coisa. O que é a história desta foto? Isto é o meu filho, o Lucas, quando a gente soube que vinha ao hotel. Então, basicamente, aquilo que isto diz é eviction notice, tens de sair do teu crib até o dia de julho, acho que é dia 12 de julho de 2019. A vida dele mudou. E uma das coisas que eu estou fascinado com miúdos é a vida deles está constantemente a mudar. Tudo é novo para eles. Eles apanham um avião, é novo. Eles apanham... o outro dia a gente deu-lhe uma bicicleta, andar de bicicleta é novo. Tudo na vida deles está a mudar e tudo na vossa vida também vai mudar. Não é a mesma coisa quando vocês forem para o vosso primeiro trabalho ou até vocês mudarem de país ou ficarem cá em Portugal ou aquilo que vocês podem aprender. Por isso, basicamente, aquilo que eu queria deixar é pensar em skills mais que so the knowledge versus skills. Quais é que são os skills que vocês estão a aprender e pode ser resolução de problemas que vocês possam transferir para outras empresas ou carreiras ou oportunidades.
E também, dentro das vossas carreiras, que não é só o passo técnico para a vida laboral, vocês podem fazer transformações. Uma das coisas que eu estava a fazer no Facebook em Londres é ajudar bailarinas, ballet dancers. Porquê? Porque ballet dancers são como atletas olímpicos e aquilo que acontece é que quando eles têm 30 anos-ish, o corpo deles já não tem o atleticismo suficiente para conseguir fazer balé ao nível que eles têm que fazer. Por isso, estão, they're scared e não sabem o que é o próximo passo. Então organizámos uma sessão para eles, exatamente isto. Tipo, há várias coisas que eles aprendem como ballet dancers que eles podem depois usar em outros fóruns. Um deles sendo a resistência. São pessoas que estão constantemente a receber nãos, the trials that they're doing, e constantemente a praticar aquilo que eles amam, que é a parte de balé. Então, esse como enfoque e essa concentração que eles precisam, eles podem usar isso para outro trabalho, sim ou não. E foi um debate que a gente teve e toda a gente estava agreeing que sim. Depois, outra coisa é, o título oficial não é aquilo que vocês são. Espero que todos saiam daqui como engenheiros. Não quer dizer que isso é a única coisa que vocês são. Vocês podem ser qualquer coisa. Têm uma educação fantástica, a técnica é uma escola fenomenal, mas não quer dizer que vocês têm que ser só um engenheiro. Don't get me wrong, só um engenheiro não quer dizer isso. Quer dizer, vocês podem ser qualquer coisa. Imaginem o que é. E depois nunca deixem de aprender. Acho que tentei falar um bocado disso, mas qualquer sítio que eu esteja a passar ou a fazer, tento sempre aprender uma coisa nova que depois ajuda no próximo passo que eu dei na minha carreira. E há um... aqui. Isto é outra frase que a gente tem dentro do Facebook, é "This journey is 1% finished." A gente não acha que a empresa já sabe tudo. A gente pensa, literalmente, que o percurso da empresa está 1%. Isto, para a vossa carreira, é exatamente a mesma coisa. A vossa carreira está, right now, like 0.5% finished. Pensem nisso. A carreira não é só o que é que vocês vão fazer depois do técnico, a carreira é uma evolução. Isso pode ir para qualquer sítio. HR, eu não estou aqui a tentar recrutar pessoas para a Facebook, não era o objetivo da palestra, mas a HR pediu-me para dizer há internships no Facebook e há graduate opportunities. Por isso, se interessar alguma coisa, o meu e-mail está aqui, somewhere nesta, ali. charlesknoblick@fbi.com, eu posso ajudar a conseguir. E, com isso, perguntas? Perceberam o meu português? Ok, pronto. Alguém tem alguma questão? Depois de entrares na Proter, alguma vez voltaste à coisa dos sensores digitais da Canon e da Sony ou simplesmente ficou para trás? Não, depois de entrar na Proter fazia vários projetos disso. Sempre fui uma pessoa que adorava fazer coisas. Por exemplo, o meu Golf não tinha controle de velocidade para um carro antigo. Então comecei a descobrir como é que eu podia inventar um controle de tração para o Golf e instalei um controle de tração para o Golf. Diria que uma carreira não tira os hobbies que uma pessoa gosta, provavelmente faz uma evolução com o tempo, e depois a outra coisa é, há outras coisas que ocupam mais tempo. Então, se eu diria o que é que me tirou mais tempo de outras coisas que eu gosto de fazer, ou coisas de engenharia, agora seriam os filhos. Time. Mais alguma questão? Charles, boa tarde. Obrigada pela apresentação. Peço desculpa de não ter estado desde o início. A minha pergunta vai para aquele slide azul que tu tinhas ali, falaste em transfer skills. Quais é que são as tuas top 3 que podes aconselhar a todos nós? A primeira, claramente, problem solving. Em qualquer empresa que vais estar, as pessoas não estão à espera que há um problema e vais olhar para outra pessoa e dizer como é que tu vais fazer isso. Sobre primeiro, problem solving, como é que tu vais resolver qualquer problema que vai surgir. A segunda é adaptability, porque as coisas mudam bastante rapidamente e as pessoas que ficam para trás são as pessoas que não se adaptam à nova realidade daquilo que for. E depois acho que a terceiro skill é a parte de equipa, trabalhar com outras pessoas. Adoro trabalhar em equipa. E, aliás, uma das coisas que eu não disse é, quando eu trabalhava no técnico, fazia bastante programação de computadores para fora, para umas coisas na Roménia, aliás.
E uma das coisas que eu não gostava disso era, eu fazia a programação, enviava para a empresa, que era baseada na Roménia, recebia outra vez tipo, o código com comentários, tinha que arranjar e depois mandava outra vez. Não tinha interação com absolutamente ninguém. E eu adorava a parte da Proctor, que era exatamente isso. Era uma equipa que estava a tentar fazer um objetivo comum, cada pessoa tinha opinião como é que aquilo fazia, e depois tínhamos que chegar a uma solução conjunta. Mais alguma questão? Boa tarde. Eu fiz um pouco a mesma questão na palestra anterior, e eu também se encontro na mesma situação de estar a trabalhar no Reino Unido, num momento em que o Brexit está iminente. Não só a sua opinião sobre se sente seguro e sente que o Facebook vai proteger, mas também para alguém que está na reta final do curso, se ainda deve considerar sequer o Reino Unido como uma opção pós-Brexit. Ok, se eu soubesse a resposta disso, acho que podia ser milionário. Diria, isso é uma pergunta bastante complicada. Estando agora na Grã-Bretanha, eu não acho que há nenhum risco, nem para o meu trabalho, porque sim, obviamente estou numa empresa enorme e o Facebook vai proteger os empregados, mas também o tipo de talento que nós somos, nós, pessoas com cursos superiores ou a trabalhar, acho que a palestra antes era de Rolls Royce, coisas assim, não é o tipo de talento que a Grã-Bretanha quer que saia do país. Brexit, a minha interpretação, fizeram um referendo em que deixaram a pergunta bastante aberta. E até dentro de Grã-Bretanha, quando saiu o referendo, que eu estava a ver lá já, ninguém sabia o que é que isso significava. Não havia plano. Tipo, Brexit means, para umas pessoas era NHS money, para ir para a saúde, para outras pessoas era expulsar os polacos, que estão a trabalhar nas minas por mão de obra barata, para outras pessoas era trade deals, porque vamos fazer o nosso próprio trade deal, so we're going to be better off. Cada pessoa votava naquilo que pensava. Então, a parte de expulsão de talento seria a parte de expulsão de pessoas que estão a roubar, mineiros, pessoas nas lojas, talvez tipo não tão não serviços, que é agora mesmo o que é a grande base do UK, se vais a Londres, é serviços financeiros, serviços digitais, agências, etc. Esse tipo de trabalho, acho que a minha impressão é que está seguro. Por isso não tenho assim grandes concerns disso. Agora, há outras coisas que tens de considerar. Por exemplo, a Libra perdeu, acho que foi 30% versus o Euro. Por isso, quando eu fui para a Grã-Bretanha, muito antes do Brexit, era isto é fantástico, vou poupar, vou comprar, sei lá, mansão no Minho, ou qualquer coisa assim, quando chegar, o Palácio. Mas agora mesmo não é assim. Aliás, o meu ordenado provavelmente seria equivalente àquilo que eu tinha na Suíça, por causa dos 30% que desceram. Por isso, se é seguro pessoal, não acho que vai conseguir nada, não vai acontecer nada, especialmente se estiver numa grande metrópole como Londres, da City. Depois, a parte de trabalho, se vão contratá-lo, não é para expulsá-lo passado um ano. E depois tem que pensar em se a base é UK e vai ficar no UK. Acho que a parte Libra versus Euro não tem assim grande influência, mas está a pensar em ficar no UK uns anos para depois voltar para a Europa, há aquela parte financeira que é preciso considerar. Responde à pergunta. Ninguém sabe o que é que vai ser o Brasil. Você falou um bocadinho aqui na palestra, mas para aquelas pessoas que ainda estão, como você estava, com aquele sonho que eles têm, aquele ideal do futuro, da carreira perfeita, e que não, e são teimosos e não querem deixar sair essa carreira perfeita, que conselho é que lhes podia dar? Não deixes. Porquê é que tens de deixar a carreira perfeita para ti? Isto foi a minha carreira, não quer dizer... Tipo, eu não me arrependo de não ir para Tóquio e fazer máquinas digitais. Era aquilo que eu tinha na cabeça na altura, arrisquei indo para a Proctor e eu adoro a minha carreira como está agora. E se olho para trás, não mudaria quase nada. Aquilo que foi a minha carreira não é a carreira perfeita para ti. Por isso, aquilo que eu diria é, se tens um sonho, tens claridade de sonho, vai para esse sonho. Tipo, não há nenhuma razão que não tenhas que perseguir esse sonho. Acho que aquilo que acontece, e também falando com outros colegas meus, é a maior parte das pessoas não sabe exatamente o que é que quer fazer depois do curso, ou não tem essa claridade. Por isso, tu estás numa posição bastante vantajosa, se sabes exatamente aquilo que é. Responde. Mais alguma questão? Então, não havendo mais... Desculpa. Já agora, o que é que queres fazer? Queria ir para a física. Ok.
Aonde? No CERN, nada com sorte, talvez. CERN é fantástico. Vi lá do CERN, por isso tenho colegas que estão lá a trabalhar. Amigos, mais que colegas. Boa tarde. Acha que aprendeu mais com a universidade, com pronto, o curso e as cadeiras que teve, ou fora do curso, com o que aprendeu extra, fora do ambiente da universidade? Acho que um bocado damos. Acho que a vida é muito mais grande do que só o curso, por isso vais tirar coisas que aprendeste no curso, e acho que o curso dá-te um carimbo de aprovação, que depois dá-te uma abertura para o mercado laboral muito mais fácil do que se não tivesses o curso. Então vais aprender algumas coisas na tua vida que ajudam, no meu caso, a parte de engenharia, um bocado, o meu pai ensinou-me bastantes coisas de como arranjar coisas e como ser bastante pragmático, e aprendi isso, e o curso deu-me aquela base de lógica de ideias e pensamento que depois ajudou. Por isso acho que é um bocado de tudo, mas a tua vida é muito maior do que 5 anos de curso do técnico. Mais alguma questão? Então, não havendo mais nenhuma questão, primeiro de tudo, uma salva de palmas. E agradecer por parte do Fórum Mecânica e da equipa do Mecanis, está aqui uma Obrigado. Pequena lembrança. E agora, mais para os alunos, a saída vai ser feita por aquela porta. E a seguir temos a palestra do Alexandre Mendes, da Airbus. Não sei, diz-me tu. Acho que tem o microfone ainda ligado.
Não é boa ideia contar os segredos todos assim diretamente. Podes me tratar por teu. Pronto. É uma questão de respeito, às vezes há pessoas que gostam. Compreendo. Mariana também está com dificuldade. Mariana, tens de me tratar por tu. Tens de me tratar por tu, senão. Pronto, então está à vontade. Não por 12 a 4 e meio. É isso, é isso. Não, era só para confirmar. Deixa estar, melhor ter ele do que a empresa. Posso ter este? Ou não sei se vai ter este? Precisa de alguma coisa aqui dentro.
Muito boa tarde, muito obrigado por terem vindo. A próxima palestra é a palestra do Alex Mendes, que nos vai falar um bocadinho sobre a sua vida depois do técnico e algumas tips and tricks sobre o que fazerem quando saírem daqui. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, o som funciona? Conseguem-me ouvir bem? Ou temos de fazer uns ajustes? Quem vota sim, funciona bem. Okay. Bom, é um prazer enorme estar de regresso ao técnico. Eu saí do técnico há cerca de 10 anos e foi um prazer enorme aceitar o convite para dar esta palestra hoje. Um aviso antes de começar, eu estou a viver fora há 10 anos, o meu português está um pouco enferrujado, ok? Por isso, se eu ficar um bocado preso com as palavras ou saber uns erros gramaticais, peço desculpa, ok? Quando eu recebi o convite para vir aqui fazer esta palestra, pensei, ah, espetáculo, fazer uma palestra no técnico é mesmo, espetáculo mesmo, excelente ideia. Mas depois, quando chegou o momento de, ok, sobre o que é que eu vou falar, foi um bocado mais difícil. Podia falar sobre um projeto, podia falar sobre a minha carreira em detalhe, podia falar sobre o mundo da Airbus, podia falar sobre o que é que fosse, mas eu pensei, quando eu tinha a vossa idade, e eu assumo que vocês tenham por volta de talvez 20 anos ou assim, eu não sabia o que fazer a seguir do técnico. Então, se eu estivesse no vosso lugar, eu acho que o que eu queria hoje era algumas tips and tricks em relação ao que fazer a seguir, ok? Começando com uma pergunta. E digo já, dependendo da vossa resposta, eu ajusto a minha apresentação, ok? Se vocês tiverem estas três opções, opção número 1, não faço ideia do que fazer depois de acabar o curso. Opção número 2, sei mais ou menos o que fazer. Opção número 3, não preciso desta palestra para coisa nenhuma e sei exatamente e quero falar sobre coisas mais técnicas ou sobre oportunidades específicas que existem. Qual é que é o vosso voto? Vamos tentar então. Quem vota na opção número 1? Okay. Quem vota na opção número 2? Okay. Quem vota na opção número 3? Corajoso? Corajosa? Zero, ok. Sendo assim, eu vou manter a minha apresentação original, não vou ajustar. E a minha ideia é a seguinte. Eu vou-vos apresentar o meu percurso para vocês saberem o que é que eu fiz, ok? Como eu disse, eu acabei o curso há cerca de 10 anos. E houve vários passos que eu tomei na minha carreira para chegar onde estou hoje. Portanto, para vocês terem uma ideia de com quem é que estão a falar, eu vou apresentar mais ou menos o que é que eu fiz. Eu vou falar depois sobre algumas tips and tricks do que fazer ou não fazer, ok? Eu comecei a minha carreira no técnico, como é óbvio. Fiz 3 anos de engenharia aeroespacial, bachelor's. E a meio do terceiro ano eu pensei, o que fazer para o mestrado? Vocês estão a fazer bachelor's ou master's agora? Como? Não entendi. Vocês estão nos 3 primeiros anos ou já no mestrado? Mestrado? Ok. Meio-meio. Ok, pronto. Quando eu estava a acabar a minha licenciatura, essa é a palavra, quando eu estava a acabar a minha licenciatura, eu pensei, nesta fase da minha vida, aquilo que eu quero mesmo é ir para fora. Quero sair de Portugal por uns tempos, talvez um ano, mas eu gosto mesmo de praia, gosto mesmo da minha vida aqui, família, amigos. Vou ficar um ano fora e depois regresso. O que é que eu escolhi? Escolhi ir para a Holanda, fazer um mestrado na altura, se calhar vocês ainda têm agora, era um duplo diploma, em que eu fazia um ano em Delft e depois voltava para acabar no técnico, ok? Na altura eu pensei, como disse, que ficava um ano fora e voltava para aqui. Mas depois de estar uns meses na Holanda, depois de estar uns meses em Delft, eu decidi
eu quero mesmo é ficar e acabar o curso na Holanda e depois logo se vê. Então eu acabei por fazer uma especialização em controlo, ainda em engenharia aeroespacial. E durante o meu mestrado, eu decidi também fazer um estágio, porque era preciso fazer um estágio, e eu fui para um sítio chamado German Aerospace Center, que é DLR, não sei se conhecem, que é um instituto de pesquisa, Research Institute, na Alemanha. E na altura trabalhei com aviões comerciais e, mais especificamente, fazer o design de sistemas de controle para aterragem automática. Quando acabei o curso, mais uma vez pensei onde é que quero ir, mas aí sim pensei como é que eu quero que a minha carreira avance, não é? Quero ficar mais numa posição de especialista, engenheiro especialista numa certa área, prefiro ir mais para numa carreira, num percurso mais de gestão, prefiro ficar na Holanda, voltar para Portugal e para outros países. E na altura decidi ficar na Holanda e comecei a minha carreira como engenheiro durante 4 meses numa empresa chamada Delft Dynamics. Era uma empresa de 5 pessoas. 5. Nós trabalhávamos com aviões, com helicópteros não tripulados, drones pequenos. E eu lembro-me que a minha experiência nessa empresa foi boa, porque eu vi o que é trabalhar numa empresa com 5 pessoas. Precisas de instalar um programa de software, não tens um departamento de IT, tens de ser tu a instalar. Precisas de comprar uma estrutura para fazer o teu teste, tens de ser tu a ir comprar a loja. Entendem? Essa experiência foi boa para mim, mas eu percebi que eu queria que uma posição numa empresa maior, com mais departamentos, mais recursos à disposição. Candidatei-me a vários empregos e, na altura, esta empresa chamada Moog aceitou-me como gestor de projeto. Como é que eu saltei de 4 meses de engenheiro para gestão de projeto? Eu enviei uma candidatura para uma posição de engenharia e, na minha entrevista, eles perguntaram-me, a pergunta clássica, o que é que tu queres fazer nos próximos anos? E eu, sem muita experiência, fui honesto e disse que gostava de fazer esta posição durante 1 ou 2 anos, talvez, e depois tornar-me chefe da equipa, ou seja, passar para uma posição mais de gestão. Eles disseram, ok, obrigado, mas isto não é para ti. Mas, por sorte, eles gostaram de mim. Havia uma posição aberta para gestão de projeto, então convidaram-me para gestão de projeto. Foi aí que eu fiz a passagem de engenharia para gestão, mas sempre dentro do mundo técnico, sempre dentro do mundo da aeroespacial. Na altura eu trabalhava com simuladores de voo. Okay? Passados 5 anos, eu desenvolvi mais e mais skills dentro da área de gestão. Comecei a trabalhar mais com a parte da área comercial, vender projetos, não só fazer entrega de projetos, como também gerir um programa inteiro, ou seja, com vários projetos relacionados entre si. E a certa altura tive a oportunidade de entrar dentro da Airbus, também na Holanda, e aí com uma posição de Business Manager. O que é que isso significa? Eu sou responsável por uma unidade de negócio que tem de vender projetos e executar projetos. E o que nós fazemos dentro do nosso departamento, há várias áreas em que nos concentramos. Fazemos sistemas de testes para satélites, fazemos sistemas de controle para satélites, sistemas de robótica para o espaço, e agora começámos com uma atividade nova de comunicações por laser. Okay? Portanto, isto é uma história rápida para dizer quem é que eu sou, e quando vocês tiverem perguntas em relação ao que é que vocês querem fazer a seguir, sabem que este é o meu background e talvez vos possa dar alguma ajuda em relação a que perguntas fazer. Uma coisa importante a pensar, ou que é importante vocês saberem neste momento. Como eu disse, eu comecei a minha carreira como engenheiro, e a minha vida era mais ou menos esta. Não sei se vocês reconhecem algumas destas coisas, mas eu trabalhava com hardware, ou seja, trabalhava com drones, tinha de instalar câmaras para fazer testes, para testar o meu sistema, tinha de fazer simulações em MATLAB e escrever o código
em C. Portanto, isto, este lado esquerdo aqui da apresentação, é o típico, é a típica vida de um engenheiro. Do lado direito, é a vida típica de um gestor. Okay? O que é que isto é? Em vez de MATLAB, em vez de código C, são apresentações de PowerPoint e folhas de Excel. Okay? A última, aqui em baixo, também é muito importante. Em vez de fazer trabalho mais atrás de uma secretária, sozinho, às vezes com uma equipa, tudo bem, mas é muito tempo passado em reuniões, muito tempo a falar com pessoas, em que, no meu caso, é preciso perceber aquilo que acontece do lado esquerdo, okay? Mas não ir ao detalhe, saber ter um nível de abstração, okay? E falar sobre a parte técnica, mas com outros gestores em geral. E no meu caso também com engenheiros, mas nunca ainda a parte técnica. Para mim é bastante importante mencionar isto, porque a minha carreira seguiu de uma certa maneira, e eu imagino que alguns de vocês estejam a estudar engenharia e queiram continuar com engenharia, mas alguns estão a pensar, será que eu gostava de passar para a parte mais de gestão? Já agora, se quiserem interromper em qualquer momento, estejam à vontade e tratem-me por tu, ok? Antes de passar à parte de o que fazer, eu quero partilhar convosco um slide. Não fui eu que escrevi, mas foi um slide que alguém me apresentou e eu gostei muito, e que eu me identifico muito. Eu vou-vos guiar rapidamente. Vamos começar no topo esquerdo. Do you have a problem in life? Se a resposta é não, então para que preocupar? Why worry? Não há razão para preocupar, não é? Se não há problemas. Se vocês tiverem um problema, se vocês tiverem um problema na vida, se a resposta é sim, então chegam a uma nova pergunta, que é can you do something about it? Alguma coisa que vocês possam fazer. Se a resposta é sim, para que preocupar? Vocês sabem que podem fazer alguma coisa. Mas se a resposta é não, vocês sabem também que a resposta é then why worry? E porquê é que eu quero partilhar isto convosco? Vai haver muitos momentos, e sobretudo no princípio de carreira, em que vocês vão enviar candidaturas para concorrer a empregos, vai haver muitos momentos em que vocês vão receber muitos nãos, em que vocês vão receber muito silêncio. É importante manter a calma, continuar. E isto eu tenho vários colegas que estiveram nessa situação, e também eu próprio, às vezes, quando queria mudar de emprego, enviava candidaturas e não recebia nada. É importante sempre manter a calma, sem stress, fazer as coisas com calma, com persistência, e vai haver um momento em que as coisas vão acontecer. Okay? Outra coisa que não está aqui escrita, mas que acho que é importante partilhar convosco: acabem o curso. Acabem o curso. É possível que haja aqui uns poucos que tenham uma ideia espetacular e queiram começar a sua própria empresa e estão a dizer ok, vamos é deixar o curso de lado. Se for esse o caso, força, mas sobretudo no caso de começarem a trabalhar, fazer um estágio, e a única coisa que tiverem para acabar é a tese, deixem o estágio, deixem o emprego, vão acabar a tese. Essa é a minha opinião. Eu tenho exemplos colegas que vi, que não acabaram o curso. É difícil chegar a casa depois do emprego e ir trabalhar na tese. É difícil deixar o emprego e voltar para acabar a tese. Mas, na minha opinião, é importante fazer isso. Okay? É um conselho, podem ouvir ou não, mas a minha experiência faz sentido. Muito bem. Agora, em relação ao que fazer, eu vou partilhar convosco a minha experiência quando eu estava na vossa posição. Eu estudei engenharia aeroespacial e eu tinha uma ideia que eu gostava de aviões. Uma ideia completamente abstrata, certo? Na altura eu pensei,
perspectiva, que queria ficar em Portugal e que as minhas opções eram a Ogma, que é uma empresa em Alverca que trabalha com aviões, ou a TAP. Há um mundo muito maior dentro da aeroespacial, tanto na Airbus, tanto em Portugal, como fora de Portugal. Se vocês responderam à pergunta 1, se vocês deram a resposta 1 ou 2, significa que neste momento, se calhar, vocês estão confusos em relação a sequer o que é que existe. Então, estes três pontos que eu vos estou a dar aqui são, na minha opinião, três pontos que vocês devem pensar para vos ajudar a tomar o próximo passo. E eu compreendo que, se calhar, seja difícil perceber, vocês saberem sequer qual é que é a resposta, mas pelo menos é um bom framework para simplificar a questão de decidir o que fazer a seguir. Primeiro, vocês podem decidir, ou vocês têm de decidir, qual é que é a vossa preferência em termos do tipo de organização. Eu não sei se isto é uma boa tradução, mas organization, o tipo de organization em que vocês querem trabalhar ou querem continuar a vossa carreira. Vocês podem continuar no mundo académico, fazer um PhD, ser professor um dia. Podem ir para o mundo mais comercial, uma empresa como a Airbus, uma empresa em que se vendem mesmo produtos. Ou pode ser, claro, algo no meio. Por exemplo, um instituto de pesquisa. A segunda coisa importante é pensar qual é que é o tamanho da organização para onde vocês querem ir. Foi por isso que eu partilhei o exemplo da primeira empresa onde eu trabalhei. Se vocês trabalham com 5 pessoas, é completamente diferente trabalhar numa empresa com 300 pessoas ou com 5 mil pessoas. É importante pensar isso. A outra questão importante é pensar se vocês querem mesmo seguir uma carreira numa empresa ou um instituto focado na área técnica ou não. Há muitos casos de pessoas que vão trabalhar para consultoras, que vão trabalhar para bancos com um curso de engenharia. Portanto, tipo de organização, se vocês pensarem qual é que é o tipo de organização que eu quero, ajuda a tomar o primeiro passo. Segundo ponto, o tipo de função que vocês querem ter. Eu comecei a minha carreira como engenheiro, mas sabia que tinha preferência para continuar a carreira como gestor. É uma opção muito pessoal e se vocês não gostam, se não têm um bom feeling ao olhar para o lado direito desta apresentação, vocês sabem que se calhar é melhor focarem-se na parte de engenharia ou outra coisa qualquer. Okay? A outra questão que é importante pensar é, temos de ser realistas. Portugal é um excelente país em relação à qualidade de vida. Em relação a oportunidades, oferece oportunidades, mas não são as mesmas oportunidades que se encontram noutros países. A pergunta que vocês têm de se perguntar a vocês próprios é bastante simples. Aqui tem sol, pastel de nata, boa vida. Isso é muito importante para vocês, ficarem ao pé da vossa família, ficarem ao pé dos vossos amigos, das pessoas que vocês gostam mesmo, ou estão dispostos a ir para fora, ou querem ir para fora, que foi o meu caso. Eu pus aqui uma nota no canto inferior direito, porque este tipo de framework que vocês veem aqui ajuda-vos a pensar, ou pelo menos ajudou-me a mim a pensar no que fazer na minha carreira, mas não engloba tudo. Eu escrevi a palavra empreendedorismo ali, porque se vocês estiverem com ideias de começar a vossa empresa, podem esquecer isto, okay? Mas é importante pelo menos seguirem esta linha de pensamento, pensarem quais é que são os passos que vocês querem tomar e se vocês virem que está fora disto, também está ok. Eu tinha escrito uma outra palavra, foi poesia, porque eu tenho um amigo que estudou enfermagem,
está a trabalhar agora como enfermeiro, mas ele disse-me: Alex, aquilo que eu quero mesmo fazer é escrever poemas. Se for esse o caso, tem de saber quais é que são as probabilidades de sucesso, é importante saber, mas se for esse o caso, se vocês verem que a engenharia não é coisa para vocês, têm de lidar com essa realidade também. Eu não vou gastar mais tempo com a apresentação, eu tenho mais slides se vocês quiserem entrar em pormenores do mundo da Airbus, de algum projeto em que eu esteja a trabalhar, de possibilidades de emprego dentro da Holanda, porque eu estou dentro da indústria. Podemos avançar para aí, mas eu prefiro gastar o resto do tempo que temos aqui com perguntas que vocês tenham, ok? A única coisa que eu quero dizer antes de passar para perguntas é: vocês estão numa fase da vossa vida em que vão entrar, vão passar os próximos 10 anos nos vossos 20s. Aproveitem, ok? No meu caso, por exemplo, eu gostava de ter viajado mais durante os meus durante a década dos meus 20s. Só como exemplo. É importante concentrarem-se na vossa carreira, é importante acabarem os estudos, como eu disse, mas nunca se esqueçam de aproveitar a vida. Alguém tem alguma questão? Pelo que eu percebi, tu quando passaste de engenharia à gestão, foi um bocadinho por sorte. Yeah. A gestão de... Acho que não vou falar mais. Obrigado. Terias seguido o mesmo percurso ou terias feito alguma alteração? Como é que te chamas? Ricardo. Ricardo, prazer. Estás a perguntar em relação aos estudos ou estás a perguntar em relação a outra coisa? Sim, em relação aos estudos e mesmo em relação depois a quando entraste no mercado de trabalho, entraste pela parte, não pela parte da gestão. Yeah. Okay. Nas duas vertentes. A minha sugestão é, se vocês quiserem ficar dentro do mundo técnico, mas seguir uma carreira de gestão, estão no sítio certo. Por exemplo, o meu irmão fez licenciatura em Engenharia Informática, mestrado em Gestão. Seguiu completamente uma carreira de gestão no final, mas ele trabalha com comida. Okay? É um caso, é um exemplo, como é óbvio, mas na minha opinião, fazer licenciatura e mestrado em Engenharia é uma boa preparação e é bem visto pela indústria. Segunda parte da resposta. Há certas coisas que se pode fazer para preparar uma carreira de gestão depois de acabar o mestrado. Essas coisas são cursos de gestão de projeto, por exemplo, Prince2, PMI, hoje em dia toda a gente faz Agile também. E no meu caso, eu comecei a fazer um MBA em modelo executivo, portanto estou a fazê-lo este ano. Respondeu à pergunta? Olá, boa tarde. Boa tarde. Eu acho que muitas vezes, nas alturas em que aprendemos mais, são quando fazemos os erros, quando tomamos as decisões talvez não mais acertadas. Yeah. Então eu gostava, mesmo que seja muito pessoal, que falasse um bocado dos seus erros e do que hoje não voltaria a fazer em relação à sua carreira. Em relação à carreira? Ok. Vou partilhar uma experiência de um projeto que fiz quando comecei como gestor de projeto, ok? Como é que te chamas agora? René, prazer. Vocês imaginam que sair de um curso de engenharia aeroespacial em que eu me concentrei só na parte técnica, em que eu fazia código de MATLAB, fazia implementação, fazia uns testes com uma câmera, passar disso para fazer gestão de projeto sem treino nenhum, foi um passo um bocado abrupto. Um dos primeiros projetos que eu fiz tinha um cliente muito difícil. E este cliente pediu-me, a certa altura, para fazer uma alteração dentro do projeto, mas queriam essa alteração sem pagar mais. Ou seja, nós vendemos o projeto por 150 mil euros e eles disseram: nós agora queremos
Na altura foi... nós tínhamos um controlador que controlava por comando de velocidade e ele queria fazer controle por posição. Isto era a minha área de... Eu saí desta área, disse, ok, vou falar com o nosso engenheiro e ver o que é possível fazer. E o nosso engenheiro disse, isto num dia está feito. Na verdade não foi um dia. Na verdade foram umas semanas para acabar a implementação do controlador. Moral da história, eu aceitei a alteração porque pensava que o cliente, porque pensava que nós íamos fazer isto por um custo residual comparado com o projeto todo. Disse que sim ao cliente e no final das contas acabei com um projeto com perdas financeiras porque disse sim diretamente. O que é que eu aprendi com isto? É quando se faz gestão de projeto, não é só organizar e gerir as coisas. É preciso também pensar bem o que é que eu preciso de fazer para garantir o sucesso deste projeto. E nesse caso, aquilo que eu tinha de fazer era fazer challenge do nosso engenheiro, talvez perguntar a outros engenheiros qual é que era a opinião deles e tomar uma decisão um bocado mais consciente. Ajuda a resposta? Mais alguma questão? Boa tarde. Boa tarde. Como mencionado, quando foste à entrevista para do Moog, disseste que foi um bocado de sorte o facto de depois serem convidado para fazer gestão de projeto. Na tua opinião, o que é que achas que fez com que eles te dessem essa oportunidade, tendo em conta que a entrevista acho que não correu assim tão bem, ou pelo menos tinhas essa ideia? E quando entraste, se te forneceram, se foram eles que te ajudaram nos primeiros passos para fazer gestão, ou se foi por autoaprendizagem? A resposta é, como é que te chamas? Diogo, prazer em conhecer. A resposta à segunda parte da pergunta é, eles não me ajudaram muito, teve de ser bastante por intuição. E com o tipo de preparação que nós temos, técnica, é um passo abrupto, mas é possível. E com o tempo chega-se lá. Eu acho que a entrevista, se calhar não expliquei bem, a entrevista correu bem, mas eu dei uma resposta muito honesta em relação ao que eu queria. E então aquilo que eles viram foi, provavelmente nós vamos ter esta pessoa aqui nesta posição durante um ano ou dois e depois ele vai querer fazer outra coisa. Entendes? Portanto, o resto da entrevista correu bem. Essa resposta, se fosse hoje, eu não sei se tinha dado a mesma resposta. Eu acho que foi mesmo uma questão de sorte. Eles gostaram de mim, havia essa posição aberta e, por sorte, convidaram para mais entrevistas para ver se eu tinha um bom perfil para gestão. Respondeu à pergunta? Sim, em parte. Se calhar também a minha pergunta é que não foi tão explícita. Por exemplo, o que é que então tinhas feito 4 meses de engenharia, portanto, em emprego? Mais o estágio, assim, mais sim. Ou menos meio ano de experiência como engenheiro. Ou seja, o que é que fez então, o que é que faz uma empresa escolher, por exemplo, um engenheiro com relativamente pouca experiência, entre aspas, em relação, se calhar, a um com mais experiência ou até um gestor já feito? Ok, entendi. Dentro das empresas há diferentes tipos de projeto. Dentro da Moog, eles faziam uma distinção entre os gestores de projeto que faziam entrega de produtos que já estão finalizados e produtos que têm de ser desenvolvidos. Eles estavam à procura de um gestor de projeto para o primeiro tipo. Portanto, para eles estava ok um gestor de projeto júnior, sem experiência. No meu caso, foi uma sorte ter aquela posição aberta. Se eu olhar para o caso da Airbus, onde eu estou agora, não é possível entrar como gestor de projeto sem ter experiência. Portanto, depende da empresa, depende do tipo de organização. Mais alguém tem alguma questão? Quanto tempo é que nós temos, ao todo? Sou Miguel, boa tarde. Boa tarde. Queria saber, tu disseste que um dos teus arrependimentos foi não ter viajado muito. Se achas, não sei se já trabalhaste com alguma coisa a ver com recursos humanos ou contratar pessoas dentro das tuas empresas,
mas até que ponto é que eles dão valor a pessoas que viajam mais e estão dispostas a largar o seu, pronto, o seu habitat natural para ver novos horizontes, ou se achas que é uma coisa que era só mais, dava-te assim mais felicidade pessoal e não tanto quanto ao teu emprego ou uma coisa assim? É uma questão completamente pessoal. No meu caso, eu gostava de ter passado mais tempo a viajar de mochila às costas, longe. É uma questão mesmo pessoal. Para responder à outra parte da questão, hoje em dia é muito normal haver uma paragem de meses no CV e a pessoa perguntar o que é que aconteceu, dizer eu quis ir viajar, e isso é bem reconhecido. Respondeu à pergunta? É. Mais alguém tem alguma questão? A Mariana. Hoje já és o terceiro orador que vem de fora. Ou seja, tivemos a Maria da Rolls Royce, que veio do Reino Unido, depois tivemos o Charles do Facebook, que também veio do Reino Unido, também vieste da Airbus em Bruxelas? Na Holanda. Na Holanda, desculpa. Estava a confundir os países. Tens alguma perspectiva de vir voltar para Portugal, e até quando é que achas que é a realidade que quase todos nós, eventualmente, quando acabamos o curso, também vamos ter de sair? Ok, para ver se percebi a pergunta. A pergunta é, primeiro, em relação a mim, se eu tenho perspectivas de voltar a Portugal. Sim. A minha resposta sincera é, neste momento, não. Porque eu tenho uma boa posição dentro da Airbus. Estou contente com a vida pessoal que tenho na Holanda. E eu gosto de viajar pelo mundo, de andar e explorar. Portanto, por agora, a resposta é não. Eu adoro vir a Portugal. Sol, comida, família, mar, adoro. Mas eu prefiro vir de férias. É uma questão muito pessoal. Qual é que foi a segunda parte da pergunta? Porque a perspectiva em relação a vocês? Sim. Até quando é que achas, tipo, pai, que 90% de nós não vamos ter de sair daqui ao fim dos 5 anos do curso? Eu tenho amigos que foram para fora depois de acabar o curso, mas que decidiram voltar porque o que eles gostam mesmo é da vida em Portugal. E é possível trabalhar aqui. Quando eu escrevi um ponto específico em relação a Portugal ou fora, é porque é bastante importante vocês procurarem dentro da vossa, no ponto mais interior dentro de vocês, o que é que vos vai fazer feliz. Se a resposta é ir para um país onde vocês têm neve ou estão longe de tudo, se vão ficar infelizes, não façam. Mais alguma questão? Se não há mais questões, eu gostava só imenso de agradecer ao Alex por ter vindo cá. E nós temos só uma pequena prenda para ti. Ok. Muito obrigado. Muito obrigado. Questões que vocês têm, que não te perguntaram diretamente. Estou disposto.